insensé. Et après, il se passe un peu de temps. Il voit ce monde. Marie. Élise? Monsieur Mirabeau? Élise? Élise? O que é isso? Eu o encontrei assim. Mas eu não... É claro que não. Mas eu preciso relatar isso ao conselho imediatamente. Saberão o que fazer. Não! Eles não confiam em mim. Eu serei o principal suspeito. Tens razão. É claro que tens razão. O que vamos fazer? Descobrir o que aconteceu. O que é aquilo? É a arma que matou o teu pai. Essa é uma insígnia dos Templários. O que está fazendo aqui? Compondo a cena. Um lenço? Isso é um lenço de mulher. Então, podemos considerar metade das nobres de Paris suspeitas. Talvez algum dos funcionários reconheça. Parece que ele estava esperando uma visita. Quem? Mestre Quemar. Veneno. Deixa-me ver. Acônito. Difícil de detectar, a menos que saibas o que estás procurando. Popular entre templários, então? Com qualquer um que queira se safar com o assassinato. Mas sim. Thank you.
Adam. Bem, fico feliz em te ver aqui hoje, Sid. Saudações, cidadão. Ah, Monsieur Dorian, o que posso fazer por ti? Mirabeau está morto. Morto? Assassinado. Sabia que essa trégua chegaria a um fim ruim. Terei que convocar o resto do conselho para lidar com isso. Elise, não teve nada a ver com isso. Põe minha vida em jogo por esse fato. Me dá mais um pouco de tempo. Encontrarei o assassino. Muito bem. Tens até amanhã de manhã. Não mais. Mirabeau foi envenenado com acônito. Veneno? Eu preciso lembrar que esse é um dos tipos preferidos dos templários. Não precisas. Onde é possível adquirir acônito tão concentrado? Qualquer médico pode prescrever em forma diluída. Eu mesmo tomo uma infusão de acônito para o coração. É estritamente regulado, é claro. Mas eu conheço um apotecário em Limarré que está disposto a ignorar essas insignificantes questões legais. Obrigado. Como estás, meu amigo? Raison à perdre, moi. Posons-nous à la barre. Achei que precisarias de ajuda. Acho que posso lidar com um apotecário. Bonsoir. Poderias responder? De novo, não! Boa jogada. Espera. Droga, volta aqui!
Vai devagar! Espera! Eu só tenho algumas perguntas. O que estás falando? Tu estás com o outro, não? O homem encapuzado. Conta-me sobre esse outro. Quem é ele? Eu não sei. Não vi o rosto dele. Ele ameaçou me matar se eu não entregasse veneno. Eu não fiz perguntas. Eu só deixo uma pequena quantidade de estoque. Ele pegou aquela, mas disse onde deixar a segunda dose. Segunda dose? Aqui! É tudo o que eu sei, juro! Pode ir, sim. Pensa nisso como uma ótima história para assustar os teus netos. Então? Tinhas razão. Ele envenenou o nosso misterioso assassino. E ainda disse que ele usava um capuz, como o meu. Bem, toda boa história tem tons de cinza. Se nós fomos traídos de dentro... Isso explicaria por que tentaram me incriminar. Aqui. É aqui que o apotecário entregou seus produtos. O que estamos esperando?